Gente, encerrando mais um ciclo de oficinas, hoje na cidade de Taço, a gente tem o prazer de contar com a presença do ator Fábio Assunção, que vai contar para vocês que não é só ator, né? Tem um monte de coisa aí acontecendo também e ele vai contar para vocês. A gente está muito feliz de você estar aqui hoje. Como eu te disse, já faz um tempo que a sua persona circula no projeto, sem você saber, né? Mas a gente estava muito feliz de te receber hoje. A gente acredita que você, como pessoa, como profissional, tem tudo a ver com o nosso projeto. A gente busca sempre trazer pessoas que a gente acredita que tem a ver com o projeto. E eu fico muito feliz de conseguir manter o padrão. Então, o Fábio vai conversar um pouquinho com vocês, vai contar um pouquinho como é que ele começou a carreira dele, como é que ele se decidiu por essa área, por esse universo. E aí vocês também, daqui a pouquinho, ele vai abrir para vocês fazerem perguntas para ele também. Ok? Não, só para dizer que assim, esse convite para mim tem uma hora muito especial, porque eu também estou preparando um filme para o ano que vem. Então eu já estou tendo uma relação com fotografia, já tem um ano, assim, uma relação assim, de estudar, de conhecer os filmes, as lentes, e eu tenho brincado bastante nisso. Eu estou escrevendo um roteiro agora, uma pernambucana, dedicando. Então é assim, eu estou muito ligado ao cinema, mas não como ator. Eu conheci o cinema em 94, 95, já fiz alguns, mas essa é a primeira vez assim, na minha vida que eu resolvo contar uma história. Né? Uma história não necessariamente a história da minha vida, assim, né? Mas é como eu vejo o mundo hoje. Né? Eu acho que a importância do cinema é essa. Né? A gente fica muito pensando assim, bom, que tipo de filme que eu vou fazer para fazer sucesso. Mas eu acho que o cinema, ele acaba conquistando isso como uma consequência. Eu acho que o cinema tem que ter criatividade e tem que expressar uma opinião sua em relação ao que você vive, ao que você pensa em todo mundo. Então é bem bacana assim, eu estar aqui hoje. Porque eu estou também em um momento com vocês, assim, aprendendo aprender como fazer isso. Né? É claro que, como ator, assim, a gente já tem bastante intimidade, né, de ver os fotógrafos, os diretores trabalhando, eu participo das marcas, eu vou ligar no roteiro, mas quando você chama essa responsabilidade para você, você resolve. Porque assim, o mesmo filme cada um dirigiria de um jeito. Mas se você vai fazer o seu, você vai ter que pegar essa liderança e democraticamente, claro, né? Mas é a sua hora de contar aquela história do seu jeito. Então eu também estou muito nesse momento desse aprendizado. Né? Bom, então, assim, eu comecei a minha história com música. Eu era criança, tinha 9 anos, então minha relação toda com música foi durante minha adolescência, tive banda, toquei piano, guitarra, violão, cantava. Até compõe umas músicas muito ruins, mas não compõe. Mas foi bacana essa vivência de música, porque eu acho que música está muito na produção do ator. Você atuando, você trabalha com ritmo o tempo todo, com intenção, isso música tudo. Né? E aí eu comecei a fazer teatro com 15, 16 anos. Eu fazia colegial na época. Eu fui fazendo teatro como assim, uma coisa que estava me fascinando na hora. E quando eu fui fazer faculdade, fiz publicidade 6 meses, em São Paulo, né? Só São Paulo. E aí eu resolvi largar essa. Vocês deixam de mais, eu falei, não, realmente não é isso que eu quero. E eu vou me jogar nessa posição que até então eu faço como rock, mas eu gosto, e é onde eu gostava muito assim, de como a nossa posição integra as pessoas. O que mais me fascinava no teatro era essa coisa de chegar no palco,
todo mundo ficar descalço, a gente ficar discutindo as personalidades desses personagens. E claro, quando você discute o personagem, você está falando da sua vida, você está refletindo sobre você. Então isso é o que mais me fascinava. Assim, eu nunca tinha pensado, pô, vou ser ator porque eu quero ser igual ao fulano. Não, era uma coisa que eu adorava, né? Não sei, acho que na escola, né? Acho que os amigos se sacaneiam muito, você pensa uma turma, você tem uma turma que não se dá bem durante a escola, tem muita essa coisa. As turminhas, assim, no teatro eu encontrei um lugar que todo mundo era uma turma só. E todo mundo tinha o mesmo objetivo e respeitando as diferenças de cada um. Na escola, por exemplo, um cara chega e fala, pô, meu pai me deu uma mobilete, aí você ficava mal. Você fala, pô, não tem nada disso. E acho que no teatro essas coisas desaparecem, porque não importa de onde cada um veio ou de cada um tem, está todo mundo ali contando uma história e isso que eu mais gostava. Isso me fascinou de um jeito que eu realmente não tinha sentido em fazer faculdade, porque eu achei que a minha vida era grande. E aí eu tomei essa decisão, tinha 19 anos, 18 anos, e aos 19. Eu fiz um teste para Globo, porque eu fui para uma peça em São Paulo e tinha uma atriz que fazia a direção de casting em São Paulo para trabalhar comigo. Assim funcionava na época. Estou falando de 89, 90. E aí eu fui para o Rio, fiz o teste, passei no teste, e aí eu tive um divisor de águas na minha vida, assim, eu mudei para o Rio de Janeiro e comecei a fazer a televisão. E aí começou uma trajetória. Depois de um ano, fiz uma primeira peça no Rio, e depois de uns 4 anos eu fiz meu primeiro filme, né, que foi um média-metragem, um call-down. E aí foi, aí começou a minha vida, assim, teatro, televisão, cinema. E assim, quando lembro assim, rapidamente, foi esse o passado na minha vida. E agora quero ingressar uma nova etapa, que é uma coisa mais autoral. Eu continuo gostando de atuar, mas eu acho que hoje a gente tem tantas possibilidades de termos de equipamento, de mídia, de tecnologia. Eu acho que é tudo isso, que essa revolução da comunicação é um grande ganho, porque você hoje pode se expressar, mesmo que você faça parte de um nicho menor, não importa se você fizer uma coisa com criatividade, colocar no YouTube, você vai ter visibilidade, você... Eu acho que eu espero que a internet também fique muito interessante, porque coisas conseguem ter uma exposição assim, sem nem você saber o que aquilo significa, né? Por exemplo, você viu a boca do avô, foi uma das coisas mais faladas no mundo, e assim, em português, quem mora fora do Brasil não sabe nem o que é aquela boca do avô. Então, quer dizer, se acompanhava pela internet uma coisa que fazia, eu estava fazendo uma das coisas de maior sucesso naquele momento no mundo, e ninguém sabe o que é. Então, assim, isso é uma coisa muito maluca, né? Porque possibilita realmente você ter uma chance de expor suas ideias, né? Então, eu acho que isso me estimula outro, assim, todo mundo está querendo fazer isso mesmo, né? E hoje todo mundo pode fazer isso mesmo, né? Não está mais na mão de pessoas que têm poder, dizer assim, né? Você tinha os grandes produtores e todo mundo assim querendo fazer, mas nem tinha acesso. Hoje você compra uma câmera fotográfica, né? Uma 5D, você está filmando com ela, você bota na televisão, você bota no cinema, você pode fazer um filme misturando várias linguagens. Você pode fazer com 35mm, com um digital, pega uma máquina fotográfica, filma, em um Super 8, você... Então assim, a gente tem essa chance agora, né? A gente pode fazer a pós-produção em um computador, né? Você não precisa mais ter uma câmera, uma foto, como você pode. Você pode fazer isso, ficou mais acessível para todo mundo. Então eu vejo assim a diferença hoje. Assim, acho que é um grande momento da gente criar, da gente se jogar nas coisas que a gente acredita e se arriscar também. Né?